Gramática: X com som de Z. Vamos ler o texto? A bailarina, a orquestra executa uma música. A pequena bailarina se exibe para o público. Quando termina a dança, todos batem palmas. Foi um belo espetáculo. A bailarina está radiante. Então, observem só o texto. Tá vendo o sinal de vermelho? Em algumas palavras, o X entre vogais tem o som de Z. Vamos ler algumas palavras. Exibir, existir, exame. Exemplo, exercício. Conseguiu perceber o X com o som de Z? Então, observe que o X está entre vogais, por isso tem o som de Z. Agora é a sua vez. A palavra é escrita com X ou com Z? Vejam só, muita atenção, porque eu tenho certeza que vocês vão acertar todas. Agora, vamos conferir. Exibido com X. Amizade com Z. Exemplo, tá vendo? Duas vogais e o X no meio, som de Z. Zebra com Z. Muito bem, parabéns e até logo!